Aqui. Adri, vai buscar água. Muita água. Tá bom. Pessoal, vocês acham que a sereia vai se salvar? Bom, vamos abrir a torneira. Não se preocupe, sereia. Vamos. Miguel, deixa só a mãe ver o preço de uma roupa que tá aqui no meu WhatsApp. Ela precisa de mais água. Tá bom, Ruth. Ó, mamãe, olha com a luz como fica bonito. Olha. Olha, mãe. Oi. Olha como fica bonito com a luz. Aham.